Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Over, trazendo pra vocês mais um vídeo. Dessa vez, galera, tamo de volta com a nossa série de God of War, episódio 18. Calma, Atreus. Eu já sei que tem uns caras ali na frente esperando pra treta. Mas antes de mais nada, galera, muito obrigado pelo apoio que vocês deram no fim de semana. Não tivemos muitos vídeos, mas vocês assistiram, né? Todos os vídeos aí que tivemos de God of War, gravação da live. São mais de 3 horas de conteúdo, ou seja, se eu dividir em vídeos de meia hora, dá 6 vídeos. Eu acho que essa conta tá certa. Ou quase uma semana de God of War. Então, teve muito conteúdo pra vocês no fim de semana, apesar de não ter muita notificação de vídeo novo. Então, curtiu? Quer mais vídeos? Já deixa aquele like maroto aí embaixo. Não é inscrito no canal, seja muito bem-vindo, se inscreva. 8 mil likes é a meta, mas eu peço, por favor, que vocês estourem o like aí. Quem não tem conta, cria uma continha pra dar o like, é de graça. Não vai perder muitos minutos e vai ajudar muito o canal. Fechou? E galera, você que tá assistindo esse vídeo no dia do lançamento dele, dá uma conferida na data aí. Mais cedo saiu uma nova série de GTA V no canal, marcando o retorno de GTA. Mas vai sair God of War, vai sair outras séries aí de terror, vai sair muita coisa daqui pra frente. Tô reformulando o canal, vai ter um vlog pra avisar tudo isso. E ainda hoje, independente se é 10, 11 horas da noite, tá? Marca aí, dorme tarde hoje, porque tem GTA V Zombies pra vocês. Tá pronto o vídeo, só tá faltando ainda uns detalhes, então vai sair um pouquinho tarde, mas ainda hoje. Fechou? Então estoura o like agora e comenta. Olha aí, hashtag... Cima. Aí sim, Over! Olha pra cima? O que que tem pra cima? Por que que ele manda a gente olhar pra cima? Não tô vendo nada, cara. Ué? Olha o que pra cima, garoto? Sério? Tem alguma coisa ali? Porque eu não tô vendo nada, velho. Tá muito louco esse moleque, mano. Bom, vambora. Dito tudo que eu tinha pra dizer, vamos pra treta. A gente vai pra missão, galera. Aqui do... A coleção de Fafnir, né? Que a gente pegou lá antes de ir pra Alfheim. Eu acho que a gente pegou essa missão com o... Ou foi indo pra Alfheim. Eu não lembro agora. A gente pegou isso aqui com... Um espírito, eu acho, né? Falando desse tesouro. Então, vamos ver. Vamos ver o que a gente vai encontrar. Bom, será que tem alguma coisa aqui? Porque ele mandou olhar pra cima. Sei lá. Bom, vai rolar uma treta insana aqui, galera. Já vou mandar ele atacar aquele cara lá, ó. Mete o lobão, mete o lobão. Isso. É nóis. Esse aqui já era. Ah, bichão, você tá mexendo com o cara errado. Então vem cá. Nossa senhora. Nossa, tá animal os dois hoje, hein? Vocês estão meio nervosinho hoje, hein? Ah, vocês, né? Vocês, né? Dá um soquinho só pra ficar esperto. Agora tem dois caras atacando fogo em mim ou um só? Parece que é um só. Taca sua flechinha ali, a gente já faz assim, acabou. Boa. Temos aqui. Atreus, comigo. Tá, tô indo. Atreus, comigo. Achou outra entrada. Tá trancada essa aqui? Tá trancada. Ok. Tem alguma coisa ali, ó. Ah, podia ter matado o bicho com isso aqui, ó. Botei fogo no Atreus. Foi mal, garoto. Não isso queria, não. Bom, tem um caminho pra lá. Tem um bicho daquele... Ah, eu tô ouvindo, ó. Sabia? Bicho daquele colecionável. 19 de 51. A gente deve ter deixado vários passar. Bom, temos aqui runa. Não é runa não, é selo. Cara, acho que eu vou zerar esse jogo falando que esse baú é de runa, cara. Bom, temos dois selos aqui. E tem que achar o terceiro selo. O que ali, é isso? Ó. Tem que jogar mais alto. Ah, mentira que eu errei o mais fácil, velho. Nossa, sério isso, cara? Muito easy e eu errei. Vamos lá, vai.
Nossa, errei de novo, velho. Como assim eu tô errando aquilo ali, velho? O que é aquilo ali? Quem não quer pegar, velho? Ah, aí tá na Disney, né, velho? Foi. Ah, não, velho. Ah, não, mano. Deu. Ah! Pera, que isso aqui não é difícil não, mano. Eu que tô viajando. Foi. Pô, mano, que vacilo, cara. É que eu sou muito ruim no controle, cara. Meu negócio é mouse e teclado. Pegas mais um. É um frasco de hidromel sangrento, moleque. Garoto. Não é moleque, é garoto. Com o que mais? Tinha um lugar ali estranho, ó. Pra cá. Temos aqui. Opa, baúzinho. Aí sim. Deu de bola. Teve algumas pessoas, não sei caso isso aconteceu com você, que não viram, pelo menos tiveram um problema pra encontrar o episódio 17. Cara, quando vocês não virem um episódio no canal, dá uma olhada na playlist. Às vezes o YouTube demora pra soltar, eu já deixo lá, tá? Então dá uma olhada na playlist da série, tá lá. Episódio 17 foi a gravação da live já editada e episódio 18 também, tá? Caso você tenha perdido, assista pra não ficar boiando na história aí. É pra cá, né? Tem alguma coisa aqui? Que lugar estranho, mano. É possível que é só o depósito do cara, né? Vem, garoto. Uau! A coleção de Favnir. Use a pedra de entrada no pedestal. Tá, eu tô ouvindo mais um daquele bicho ali, ó. Beleza. Pô, não dá nenhuma conquista por pegar 20? Tá na Disney, hein? Agora dá pra abrir. Será que eu abro? Não, vamos fazer o que tem que ser feito, né? Eu quero pular os passos das coisas, tá ligado? A ordem das coisas. Bom, temos aqui um... Garoto, por aqui. Provavelmente um mapa do tesouro. É outro daqueles mapas. Vamos ver. Não pisque. Minha jornada será longa e só posso levar o essencial. Deixo meus pertences sobre a proteção dos olhos da face da pedra até retornar. Eu não sei aonde é isso. Realmente eu não me recordo desse lugar. Será que é lá na montanha? Pode ser. Vamos ver o que vai acontecer. Procure a pedra de Amolar. Parece que os salteadores entraram. Tomara que não tenham levado tudo. A gente veio de lá. Conseguimos abrir esse caminho. Uma jornada nova, galera. Que louco. Tem droga pra caramba por aqui. Então bora. Deu nem pro cheiro, hein, amigo? Deu nem pro cheiro. São os vasos idiotas. E Droger, nenhum tesouro mágico e nem pedra de Amolar. Não crie expectativas, garoto. E você nunca vai se decepcionar. É tudo quebrado já. Ah, isso aqui dá pra quebrar? Não. Bom, pegamos mais uma chave pra pôr lá no pedestal lá, né? Mas realmente nesse local não tem mais nada.
Cara, que arregaço que eu dei nos coitados dos Drogger, velho. Não deu nem pro cheiro, é combo, né? É o combo rúnico. É, nesses bichos você comba combo rúnico. Ah, inclusive, galera. Opa. Concentre-se, garoto. Só assim, mano. Não queria ser esse cara. Desculpa, não tô pronto. Cara, o Kratos é muito animal, velho. Pegaram você desprevenido. Eu não estava esperando. Exato. Mas eu tava. Vamos lá. Como eu disse, né? Como eu estava dizendo, em off, eu dei uma melhorada nos ataques rúnicos. E troquei alguns encantamentos das armaduras. Opa, pra cá agora? Ok. Bom. Eu preciso melhorar muito a recarga desses ataques, ó. Porque demora muito pra recarregar. E aí isso é um... Se eu dou esse combo, eu fico sem eles por muito tempo, né? Mas vambora. Que isso? Rapaz, aí ferrou, hein? Aí ferrou. Pera aí. Sai, mano! Que isso? Você não me parece muito bem. Sai daqui! Ah, me revive, eu tenho Pedra da Ressurreição. Caraca, velho, que viagem foi essa, mano? Ainda bem que eu não deixei morrer. Ah, o bicho retoma a vida inteira, velho. Que isso? Bom, ele é bem fraco ao poder elétrico, tá? Nossa, que vacilo, velho. Ah, não. Tá, só não posso ir ali no meio, né? Ele é melhor contra machado, contra gelo. Não, gelo ele é bem forte. Caraca, gente, não vai dar certo isso aqui, velho. O cara é muito forte, velho. Caraca, velho, olha a minha vida, mano. Só tem veneno aqui. E uma estátua idiota de pássaro. E recursos úteis. É por isso que estamos aqui, garoto. Mas muitos desses baús já estão vazios. Acho que foram salteadores. Tomara que não tenham levado a Pedra do Cinto. Caraca, eu tô morto, velho. Na moral. Eu quase morri. Se eu não tivesse a Pedra da Ressurreição... Tava ferrado. Ai, tem mais uma vidinha aqui, pelo menos. E assim, vacilei. Achei que eu ia me dar benzão. Tá, nem foi tão difícil, tá ligado? Vocês viram que depois eu diminuí a vida dele de uma maneira muito mais fácil, com estratégia e tal. Mas gastei todo o minha fúria rúnica. Minha fúria rúnica, minha fúria espartana. Fiquei sem ataque rúnico um tempo. Vacilo, cara. Olha pra cá, né? Tô com um bom pressentimento agora. Talvez a gente encontre a pedra. Lembre-se do que eu disse sobre expectativas, garoto. Pô, quantas portas tem criar aqui, velho? Eu lembro, mas é um bom pressentimento. Caramba, mano. Bom, pelo menos essa pedra aqui, essa vida aí levantou bastante, hein? Que agora com certeza vai estar pior que a outra. Vem. Bruxinha, agora não. Ulfer, Hilo.
Não! Eu não tô pronto! Pera, calma. A pega nessa filha da mãe, mano. Dá choque nelas, vai. Elas são muito fortes contra gelo. Uma já foi. Ô, mulher, filha da mãe, velho. Veneno, cuidado. Ah, recarrega, Atreus, recarrega. Foi. Chatinho, hein? Meu pressentimento tá errado. Deixa essas duas vidas aí. Eu acho que eu não posso voltar, né? Se fecha, né? A porta fecha, a ponte desce. Eu não tenho como voltar. Bom. Beleza. Eu tentei evitar gastar todos os meus poderes rúnicos ali, porque... pode ser que eu precise bastante na próxima entrada ali. E eu tô achando que agora vai spawnar mais alguém aqui de novo, hein? Não? Falei. Inimigos adiante. Croma! Só na potência, filho. Só na potência. Eu tava pronto dessa vez. Eu também. Então é pra não criar expectativas, mas sempre esperar um ataque? É um equilíbrio delicado. Espere o pior. Não presuma nada. E sempre espere um ataque. É muita coisa pra lembrar. Não é não, garoto. Você só é uma criança, é por isso. Agora é pra lá, né? Não, tem outra aqui. Caraca, não para, mano. Bom, pelo menos tem uma vidinha aqui pra nós, né? Eu acho que eu usei o ataque no lugar errado, velho. Meu Deus! Meu Deus! Que isso, velho? Vem aqui, vem. Já foi? Não, mais. Toma cuidado! Cara, é muito lobo. E aí? Agora foi. Nada de pedra. E só falta uma sala. Eu sei que não devo ter esperanças, mas... será que tá ali? Não. Isso aqui foi tranquilo, pelo menos. Bem mais tranquilo, né? Foi tão tranquilo assim. Mas foi bem mais fácil. Beleza. Eu ainda, toda vez que eu vou abrir um baú, eu lembro da live lá que eu tomei um susto do caramba, mano. Só vamos. Agora chega de porta, né? Eu acho que chega, né? Hã? É isso mesmo. Agora é retão. Conseguimos! Calma, garoto. Por enquanto não conseguimos nada. Será agora? Vai ser uma treta daquelas e eu não tenho fúria. Ai, tô até vendo, mano. Tô com medo de entrar nesse meio aí. Calma, garoto.
Não tá com cara que vai ser tão fácil. Um espírito ali. Vou pegar o baú. Garantir, né? Tá bom. Então cai fora. Um poderoso raio de gelo que causa lentidão a todos os inimigos atingidos. Cara, que loucura esse raio. Acho que ele perde um pouco de tempo. Depois a gente testa ele. É só isso que tem aqui, tirando esse espírito aí do caramba. Vamos lá. Então, voltou pra mijar no meu cadáver? Seu ingrato de... Ah, quem são vocês? Queremos uma pedra de amolar. Você viu uma? Sim, tinha uma nessa sala. Meu filho afiou a adaga nela antes de me atacar pelas costas. O quê? O maldito achou que era a vez dele como líder. Eu pegava pesado, claro. Acho que não era surpresa. Fiz a mesma coisa com meu pai na idade dele. Ele matou o pai dele? Padrão, moleque. Onde ele está? Ah, ele pode ser um maldito, mas é meu filho. Eu não vou te ajudar, idiota. Então a adaga dele vai ajudar. Ei! Isso é meu! Ei! Vamos embora, garoto. Atrás de você, cara. Ah. Não, mentira, velho. Ah, mano, tá na Disney. Ah, velho, eu não tenho poder, velho. Eu tô tentando toda hora lembrar, tipo, pode crer, tem alguém falando comigo, né, velho? Eles não são bons, eles não são fracos contra gelo. Pelo menos um deles tá com... Ah, um deles é nível 4, velho. Vou focar no nível 3 primeiro, então. Beleza, venha. Agora é nóis, filho. Agora é nóis. Cadê tu? Cadê teu amiguinho? Eu tenho um pouquinho de poder de fúria espartana. Quê? Ele precisa de ajuda. Cara, o menino. Vem você agora. Vai, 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 vai. Cadê o teu brother? Já era, mano. Falou. Morreu? Fomos muito bem. Essa foi longa. Olha o tanto de coisa. Aço maleado, símbolo da astúcia. Muita coisa boa, hein? Que luta épica, cara. Muito... Oh. Dois bichão desse, muita defesa, cara. Mas a estratégia é aquela, ser rápido. Só que eles são bem rápidos, né? Eles te perseguem o tempo inteiro. Tem mais algumas coisas pra pegar aqui. Opa. Acho que agora acabou. A porta é ali. Tá só mais uma rodada aqui. O espírito se ferrou mesmo, né? E aí, espírito? Pra dois vivos de merda, vocês lutam bem. Vou admitir. Ah, ele não vai fazer nada? Babaca. Nem vai me ajudar. Vambora, filho.
Ai, ai. Não tá com cara que vai dar boa isso aqui, viu? Ah, não. As pontes não descem mais. Elas ficam... Cara, tem muita runa, né? Muita coisa escrita aí. Estranho, né? No mínimo. Não dá mais pra usar aqui. Por que o filho dele o trairia assim? Matar o próprio pai? Por causa de um tesouro? Ele era ansioso. Lembre do que eu disse, garoto. Não presuma nada. Bom, claro. Ele não parecia o melhor pai do mundo, mas... Você não sabe a história toda. Pode ser. Faz sentido. Ah, mentira. Que é isso, velho? Eu que não vou mexer com isso, não, mano. Ele vai me atacar? Que viagem é essa, mano? E aí, eu luto? Ou não? Eu não fujo de uma boa luta, né? É, agora ele veio. Meu Deus! Abre esse peitão aí de novo. Faz, eu não sei. Ele solta alguma coisa quando eu bato? Ah, ele soltou aqui, ó. Abre aí o peitão. Abre o peitão, abre o peitão. Eu joguei, né? Cara, o bicho é forte demais, velho. Abre o peitão aí. Abre. Tem um bagulho aqui, ó. O ponto fraco tá desprotegido. Tá desprotegido? Como assim, velho? Entendendo como faz, velho. De vida, velho. Mexer com quem não devia. Inimigo atacando. Ainda não. Caramba. Caraca, velho. É a sua chance. É isso então. Não dá pra mexer com esse bichão, não. Eu tentei, gente, mas é impossível. A luta com ele é absurda. A gente volta em outro momento. Tô com a vida cheia, né? Cara, o bicho é muito forte. Eu jogo as coisas, mas não sei quando ele fica desprotegido mesmo. Se é igual aquele de gelo, né? Será que eu tenho que realmente matar esse bicho? Seria interessante. Vamos tentar de novo? Lá vamos nós. Inimigo atacando.
esperar a segunda hora que ele abre ali. Quê? Ah, o bagulho explodiu na minha mão, velho. Como que eu acerto isso aí, velho? Abre! Inimigo atacando! Beleza. Ah! Mantém o foco! Vai! Caramba! Agora os bichos de novo. Que isso? O que que aconteceu? Calma. Como que ele me acerta, velho? Eu fico indignado, mano. Inimigo atacando. Que? O bagulho explodiu na minha mão. Que nada a ver, velho. Vai, vamos. Cara, levanta, bicho. Eu tentei, gente. Juro que eu tentei. Ah, eu acho que vou tentar de novo, mano. Metade da vida dele foi embora. Muito difícil, muito difícil. Muito difícil. Não sei se é o momento de lutar contra ele. Enquanto a gente não mexe com ele, vamos embora. Depois a gente vem pegar ele aí. Falou, cara. Muito difícil. Tá maluco. Mas eu tentei, né? Pra não dizer que eu não sou bundão, dei molinho, corri. Não, eu tentei. Bora, garoto. 40 metros aqui na frente vai rolar alguma coisa. Opa. Assim? Vocês, por acaso, acharam a pedra de Amolar? Não. Não achamos a pedra. Essa daga pertence ao salteador que a pegou. Eles pegaram quase tudo. Hã? Bom, aqui, peguem isso. Em troca da adaga. Ative quanto estiver mirando a para desacelerar o tempo. A adaga que trouxeram é muito interessante. O modelo é simples, mas a estrutura é sólida. Onde acharam isso no templo, hein? Nas costas de um salteador. Oh! Ele disse que era um clã maior. Será que pegaram a pedra de Amolar? É bem possível. Sei que já vi esse modelo antes. Quero pedir um favor. É coisa simples, sério. Lembram da adaga que me entregaram? A adaga não. Enfiada nas costas do salteador? Acabei de entregar. Morto pelo próprio filho? É, eu não esqueci isso, não. Bom, descobri que é de um grupo de salteadores da Fortaleza Northree. Aposto que tudo que pegaram no depósito de Fafnir foi levado pra lá. Com a pedra de Amolar que posso usar pra ajudar vocês. Esse Sindri e o Brock, eles estão na Disney, né, velho? Caça de família. Outra caça ao tesouro. É inútil. Bom, não se o Sindri puder fazer equipamentos melhores com a pedra de Amolar. E também, o filho do salteador. Ele matou o pai. Garoto, vontade de dar-lhe um soco. Será que tem alguma coisa nova aqui, Sindri? Oh, aí a gente começou a brincar, né?
Tem bastante coisa pra olhar. Olha, meu amigo. Tem umas coisas aqui que dão uma melhorada boa, mano. Uma melhorada boa. Só que é caro, velho. Não sei se eu devo gastar dinheiro com essas coisas agora. Bom, quando precisar de alguma coisa, estarei aqui. Ok. Tá, e qual o objetivo agora? O objetivo é ir pra lá, mano. Pra Midgard. A Midgard a gente já tá, na verdade, pra lá, pra... pra cima da ponte, lá, passar por baixo da ponte e tal. Mas pra onde tá a missão que ele quer que eu faça? Nossa, lá pra cima, velho. Bom, é no caminho que a gente tá indo, né? Vambora. Quando encontrarem a pedra, guardem com extremo cuidado. É uma relíquia de valor inestimável. Beleza. Será que eu posso cortar caminho aqui? Porque, mano, a gente vai sair de uma ponta até a outra, basicamente. Se eu conseguir sair daqui até o meio ali do rio, ó. A gente tá nesse canto. Se eu conseguir vir pra cá direto, vai ser de muito... vai ser muito bom. Agora, tem muita coisa no rio, né? No Lago dos Nove pra gente explorar. Bom, vocês dois certamente sabem como viajar. Como começou toda essa história com o Baldur? Ele só apareceu na nossa porta. Baldur de Asgard apareceu na sua porta? É, ele apareceu e começou a lutar. Disse que queria saber alguma coisa. Ele falou, eu sei o que você é. Ah, bom, falamos disso mais tarde. O que ele queria saber exatamente? Eu estava escondido no piso. Ele disse que eu sabia o que ele queria. Acho que me confundiu com alguém. Ah, isso é bem interessante. Nossa. E esse esquema aqui, acho que eu já falei no último vídeo, né? É tipo um loading, né? Bom, não precisamos falar com... Queria pedir outro favor pra vocês. Sério, mano? O que você quer? Tenho outra pista sobre meu amigo Andvari. Me encontrem nas minas Landsuder. Tem um espólio dos bons pra vocês. Outra pista? Mas a gente achou ele. Bom, a mão dele, pelo menos. Eu explico nas minas. Elas ficam bem ao sul do Vale do Rio. E então, vocês querem alguma coisa? Ou vão ficar aí parados, olhando pro nada com a boca aberta? Eita, mano. Quanta missão da hora, hein, velho. Putz, isso que eu queria, ó. Pra cá a missão, velho. Lá pra baixo. Cara, a gente tem a jornada aqui pra cima, a gente até pode fazer alguma coisa dela. Mas eu tô muito afim de explorar esse rio aqui, galera. Então vamos fazer o seguinte, comenta aí embaixo o que vocês querem. Que eu suba pra jornada ou que eu explore o Lago dos Nove e faça a missão do Brock primeiro. Pra depois seguir a jornada, porque eu acredito que essa missão aqui seja seguindo, né? Seguindo o caminho aqui. Ou talvez pra cá. Sei lá. Comenta aí embaixo, hashtag explora, hashtag jornada, você escolhe, fechou? Então galera, deixa aquele like maroto aí embaixo, não é inscrito no canal, seja muito bem-vindo, se inscreva. Eu tirei o anel da mão de Edivari nas minas Volunder. O cara vivia mexendo com almas, rituais sombrios e coisas da noite, entende? Entendo. Bom, então estoura o like aí embaixo, não é inscrito no canal, seja muito bem-vindo, se inscreva. Mano, tchau cara, você fala muito, puta cara chato, meu. Vamos tentar bater 8 mil likes. É a meta, mas se bater 10 a gente fica muito feliz. E eu vou ficando por aqui, galera. Um forte abraço a todos. Até o próximo vídeo. Valeu e fui.